Olá, Sibius. Ai, ai. Bom dia, porra. Aprendi alguma coisa ontem, consegui inteirar o resto do aluguel. Fico de tarde, mas sou agora de manhã mesmo. Já tô indo cuidar dos bichos. Acho que eu vou entregar a geladeira. Não tô precisando. Não tenho rato pra congelar, né? Então não tem necessidade. E pegar umas coisas que tem em casa, talvez vou fazer um garimpo, vender, né? Vou ver se eu pego um telefone, vou vir mais pra pegar um telefone aqui, mas infelizmente tem que esperar chegar algumas pessoas pra ver se eu pego um telefone de algum trabalhador da Columbo pra mim ter uma rota, tá ligado? Pra mim ter um percurso exato. E aí eu posso ver quais são os melhores, tá ligado? Tipo, tabelar pra ir certo, sabe? Pra, tipo, ir na caminhada certa. E sempre e ter algo legal, tá ligado? E que já é muito concorrido, eu percebi que é muito concorrido. As pessoas, até os lixo bom, eles pegam... vai meia hora, uma hora antes, tá ligado? Pra marcar o ponto, esperar o lixo sair antes de ser recolhido. E geralmente é separado, né? As coisas são separadas, não são juntas. Comida é comida e material pra nós geralmente são separados. As pessoas separam. Vim assistir o vídeo do Barata. Barata pediu pra mim aí. Eu não entendo muito, tá ligado? Mas eu acredito que é um sapo cururu, conhecido popularmente como sapo cururu. Teria que ver mais direito perto da orelha dele, assim. Ele tem tipo uma bolinha assim, aquilo lá é uma orelha, tá ligado? Aqui assim tem um caroço. Se tiver um caroço aqui, é um sapo cururu. Pelas patas que deu pra ver, provavelmente sim, porque ela não tem uma película. Porque a rã, ela é mais aquática do que o sapo, tá ligado? Então as patas da frente dela também tem uma pele. E essa daí não tinha pele. Então provavelmente é um sapo cururu. Ele se alimenta de insetos, tudo que é tipo de insetos praticamente, tá ligado? Mexeu na frente dele, ele pega. Come pequenos mamíferos também, ratos, quando eles atingem um tamanho grande, né? Alimenta de ratos, pequenas cobras, escorpião, tudo, come tudo que é insetos aí. Não faz mal, não tem veneno, tá ligado? Ele ajuda até a controlar pragas aí, nossa, que incomoda a gente. Mas infelizmente as pessoas acabam matando ele, judiando dele, né? Animal de boa, muito bonzinho, muito legal. E aconselho você soltar ele mesmo, porque ele não foi criado em cativeiro, tá ligado? Não foi um animal cativo, é criado para fins de pet, de animal de estimação. E é legal soltar, né? Ele. E é isso. Vamos ver o que eu vou fazer. Aí que vai dar certo hoje. Tem uns hamster pra me pegar. O cara tirou 4 filhotes. Eu tenho dinheiro do aluguel, mas não tenho dinheiro do filhote. E vou pegar umas coisas que eu não vou usar mais. Vou ver se eu vendo. Aí pra fazer o dinheiro pros ratos. Pros ratos não, pros hamster. E é isso. Simios. Valeu.